Bate bola com Gustavo Doria Filho. A gente trabalha muito aqui com a preocupação de que o corretor se perceba como um consultor de proteção, para que ele possa ter mais valor percebido e não ser atropelado, né, pelas novidades que aparecem. Né? Eu sempre brinco que o corretor ia morrer porque o banco ia vender seguro, depois o corretor ia morrer porque o telemarketing ia vender seguro, depois o corretor ia morrer porque a internet chegou, depois o corretor ia morrer por causa de comparativo. E o corretor sempre está, na verdade, buscando novas soluções para o seu dia a dia. E uma coisa que para a gente é muito relevante é o corretor ser multiproduto. Ele ser a solução de proteção daquela unidade de risco, seja um indivíduo, uma família, uma empresa, né? E como é que a Porto percebe o corretor como distribuidor de produtos diversificados? Como você disse, tudo aconteceu nos últimos 10, 20 anos e o corretor está aí de pé firme e forte, né? A Porto Seguro vem trabalhando... Nós temos uma premissa aqui na empresa, por exemplo, Gustavo, que nenhum produto na companhia de seguro ou de serviço pode ser lançado na empresa que não possa ser comercializado preferencialmente pelo corretor de seguro. Então, se a gente for lançar um produto que o corretor não pode comercializar, não é um produto. Não é produto. Já começa por aí. E nesta linha de criar produtos para que o corretor tenha a oportunidade de comercializar, fugir da questão do seguro só de automóveis, apesar da Porto Seguro ser uma empresa importante no mercado de seguro de automóveis, a gente vem criando linhas de produtos de seguro e extrapolamos o mundo dos seguros, partindo para a questão de proteção, do conceito de proteção, indo para a linha de serviço. Né? Então, hoje a Porto Seguro é uma empresa que tem consórcio... Eu sou cliente do consórcio Porto. Conhece o nosso produto, sabe que é muito bom. temos cartão de crédito, temos capitalização, temos... A Porto faz, né, aproveitando a nossa vocação de serviços, a estrutura que nós temos hoje, que atua exclusivamente para as três seguradoras, as três marcas da Porto Seguro, nós, inclusive, estendemos a possibilidade de uma pessoa que não seja segurada ter acesso aos serviços da Porto Seguro através da Porto Faz. Um indivíduo que não é segurado, ele pode comprar os seus serviços? Ele pode comprar um desentupimento na sua casa, basta entrar no site da Porto Faz. E mais, você vai receber uma pessoa, primeiro que você vai ter a informação de quem é que vai na sua casa, você vai receber uma senha, vai chegar uma pessoa uniformizada, com um uniforme personalizado, e depois você tem a oportunidade, inclusive no momento da visita, se surge a oportunidade de uma outra coisa que você queira resolver na sua casa, ali mesmo, o prestador, através do smartphone, ele já consegue, inclusive, fazer um outro serviço para você. Então, a web tem que ser enxergada como uma oportunidade para o corretor, para as seguradoras, para facilitar o trabalho. A questão hoje mais importante, além da posse, é o uso, é a comodidade. Bate bola com Gustavo Doria Filho.